Fala galera do YouTube, quem fala é Piratas. E hoje eu vou estar aqui trazendo pra vocês a terceira parte de The Last of Us. Bom galera, eu não estava fazendo gameplays em tutoriais porque eu estava esperando, né, eu pegar a placa de captura. E parece que aqui eu já estou com ela. E agora eu estou podendo fazer gameplays, tutoriais, e comprei um headphone melhor, porque eu nem estava usando um headphone para fazer os antigos tutoriais. Era o alto-falante do meu computador. Mas enfim, estou aqui hoje para fazer aqui a terceira parte de The Last of Us. Como eu já falei no primeiro gameplay de The Last of Us, eu não costumo comentar muito nesse vídeo, mas vou estar comentando algumas coisinhas aí sempre que possível. E então é isso aí galera, chega de papos, vamos começar aqui o gameplay, vamos que vamos. Nossa! É assim que esses prédios são de perto? Eles são tão altos? Eles bombardearam as áreas ao redor das zonas de quarentena para matar o maior número possível de infectados. Cass, você ouviu isso? Ouvi. Mas parece que veio de longe. Merda. Estamos seguros? Por enquanto. Merda, digo vamos. Eu que tô aqui no escuro jogando. Ok, né? Vê aqui. Droga, é um buraco tanto. Lá está o prédio do Congresso. É, temos que contornar essa bagunça. Então bora. Vamos contornar pelo prédio. Esse é o centro da cidade? Era. Simbora que eu já tô por me olhando aqui. Quero sair dessa parte logo. Vambora. Ei, Tess! É. O cadáver é fresco. É, pode ser. Vamos sair daqui. Pode ser, meu. O bagulho tá cheio de infectado, zumbi, tanto faz. Acho que é moscando aqui. Ah, mais um. Merda! Ai, que susto, meu. Instalador, droga. Nossa! O que aconteceu com a cara dele? É o resultado de anos de infecção. Então eles são cegos? Por aí. Eles enxergam como morcego. Se ouvir um estalo, se chora. Faz barulho, mano. Parece que o prédio inteiro vai cair. Avisa que nós estamos aqui. Não, sou. Olha a cabeça. A égua. Cadeira dos infernos. Muito bem. Que merda. Tô muito animado pra jogar The Last of Us agora, né? Mas... Me ajude aqui. Joel! Caralho! Sai coisa! Nossa! Vai dar susto em outro, bosta. Obrigado. Tudo bem? Não é nada. Não é nada, mano? Faltei mela cueca aqui agora, velho. Foi nada, falou. Merda. Ah, isso foi intenso. Que dorga, velho. Mas que dorga. Toma, abre essa ferida. Valeu. Beleza. Vou construir o kit médico, uma faquinha, outra faquinha. Deixa eu ver quantos nós temos de suplementos. Tá bom. Vou carregar minha vida aqui. Aqui.
tal. Vambora. Muito bem. Galera, esse gameplay aqui, eu espero que dê pra fazer bastante tempo, mas se não der, eu vou ter que... É, não sei, porque eu tô fazendo isso aqui muito tarde já. E eu não sei o que vai dar aqui. Meu fone tá alto pra cacete. Tô cagando de medo, caralho. Vamos sair logo daqui. Droga. Droga, digo eu. Vê se dá pra passar. Bora. Ah, ok. Vai lá, Pituquinha. Cadê a menina? Tá lindo. Cadê a meninazinha, velho? Subindo, garota. Ah, nossa. Vai. Vamos. Eu. Consegui. Muito bem. Vamos. Ok. Tá certo. Instaladores. Vai, vai, vai. Oh, shit. Merda, peguei errado. Que dorga. Pra lá, bichinho. Ai. Pega. É a nossa saída, pelo andaime. Tá, vambora, vambora. Falou. Sai, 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 meu. Acho que é isso. Ellie, você tá bem? Você sujou as calças e eu melei as minhas, né? Vamos lá. Ai. Avisa o prédio inteiro que nós estamos. Pronto, garotas. Tá bom. Vamos. A escada tá bloqueada. Subimos de novo? Ai, seu amor. É só não olhar pra baixo. O quê? Tá falando sério? Droga. Ai, caralho, pula. Ai, velho. Vamos. É. Nossa. Caraca, mano. Vamos vazar daqui, vamos vazar daqui. Opa! Arma nova sempre bom, né? Vamos que vamos. Vamos que vamos, que eu peguei uma Python, eu tô suave na nave, vamos que vamos. Que agora o pau vai comer. Tá bom. Tá bom, tá bom. Bora. Vou dar uma olhada. Fique com a garota. Peguei um pedaço de pau, pedaço de ferro, pedaço de cano estourado.
Vou tentar matar esse zumbi. Esse zumbi no stealth, tá, galera? Calado! Cala a boca! Galera! Não, eu ia fazer um bagulho, mas eu vou estragar o vídeo se eu fizer isso. Sou meio doido da cabeça. Tentar atrair eles para outro canto. Morre, diabo! Bosta! Toma! Sai! Porra! Vem! Cadê, meu? Ah, tá, o bicho tá suave ali. Meu, por que que eu tô fazendo tudo isso pra matar um instalador, cara? Não, que eu queria fazer um bagulho, galera. Calma aí. Acabou minhas facas. Tá, pode descer. Pois que eu fiz tudo, né? Claro que pode descer. Com certeza. Digo eu. Vamos sair daqui. Vai, desce, anda. Tá, espera. Bora. Agora tá bem. Dá licença. Opa! Viu? Oh, lá em casa. Uhum. Porra! Digo eu, menininha. Digo eu, Ellie. Agora não dá. Toma cuidado. Bebê, cai sem levantar. Por que que eu estou andando abaixado? Porque eu tenho bosta na cabeça. Eu tava pensando, quando a gente voltar, pode descansar. Você quer descansar? Ah, é você que sempre fala em dar um tempo. E você sempre me corta. Eu só acredito vendo.
Por aqui. Júlio, por aqui. Ô, velho, tá um par de coisa aqui nesse sofazinho aqui. Pô, mano, só 5 contos. O que é isso? Olha a manga dele. Vagalume. Molotov. Eles não estão bem nem dentro nem fora da cidade. Espero que tenha alguém vindo no local de encontro. Peguei molotov. Curti. Galera, se tem uma coisa que eu não sei fazer nesse jogo é andar direito. Meu carinha é tudo bugado, cara. Ah, não, velho. Sério, tá vindo. Merda. Ah, vai cagar. Estamos quase saindo. Joel, vai na frente. Eu cuido da retaguarda. Ellie, não importa o que aconteça, não sai de perto dele. Claro. Fica atenta. Eu resolvo. Cala a boca, Ellie. Porra. Porra. Fuck. Shit. Porcaria. Odeio andar no escuro. Caralho. Eu quero acender a lanterna. Pego o tijolo. Tinha instalador? Espero que não. Droga! Horripilante. Cala a boca, Ellie! Por aqui. Estamos quase fora. Vamos. Merda. Ah, mãe, eu tô sem faca. Cala a boca. Isso, ajuda nós mesmo. Sai, caralho. Sai, porra. No cu, meu. Se fuder. Minha nossa. Conseguimos mesmo. Todo mundo ok? Sim. Vamos lá.
bons nisso. Isso se chama sorte. E isso vai acabar. Já, já. Para que lado vamos, Tess? O congresso fica para esse lado. Galera, só um aviso, eu não sou muito stealth, eu sou meio Rambo, tá ligado? Então... Como passamos pelo caminhão? Meu jeito... Vamos ver o que achamos. Stealth é esse. Tudo bem. São recém-infectados. Vamos lá. Acabaram de se transformar. Tem mais deles por aqui, que então. Bom pra eles. Temos que ir. Tudo bem. Bora. Subam. Bora, Joe. Bora, meu. Ai! O cara não corre! Eu não escuto nada. Tá, rápido. Eles estão vindo! Eu sei! Tá bom, vamos! Corre, meu! Tem uma coisa no seu sapato. Porra, caixa que ele dá a mão, mano. Nojento. Nojento. Ai, ai. Ok, como vamos sair desse lugar? Vou pegar os suplementos. Oba. Equipar minhas armitas. Vamos lá. Hora de trabalhar. Eu quero juntar dinheiro pra comprar isso daqui, galera, porque... Bom, ela acredita nisso. Esse coldre de armas aqui é da hora, ele dá pra pegar duas armas ao mesmo tempo. Tipo, não preciso ficar fazendo isso daqui, tá, ó. Segurar Sim. o X pra trocar de arma. Eu fugia. Só escolha a arma. Estava no colégio interno militar. Sabe, pra explorar a cidade, eu tava no carro. Achei dinheiro. Eu dei um jeito. Enfim, bora. Uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. E foi isso. Darari. Dararu. Dararirarum. Quase tirou. Dararirará. Tutu. Ei, pobre. Tá, tá, tu, tu, papá, tu, tu. Tá, tu, tu. E aí, grilinho feliz. Tu, tu, papá. Pará, pará. Pará, gente, pará. Vambora. Pode ir de barará. Eu vou soltar esses barquinhos que eu amo eles. Que é? Pegou? Isso, tô uma bomba? Dane-se. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Joel! Tô vivo! Avá! Eu vou dar a volta! Desce! Corre!
vem pra cá. Corre, negada. Que droga, meu. Meti uma lapada nesses bichos, velho. Vamos ver o que é bom. Escandaloso pra caralho. Aí, eu tô aqui, ó. Vem aqui. Suas bostinhas. Um, dois, três e quatro, vai. Morre! Porra! Agora corre! Agora você corre, mano! Caralho! Ele bugou! Tem mais algum? Meu, que droga, velho. Tem mais nenhum, não? Acabou tudo. Já era? Já era! Beijo do gordo. Corre, meu, cara chato. Esse maluco é chato, é meu controle que é ruim. Mostra. Bora que eu tenho que achar as outras ainda lá, mano. Ah, dane-se. Mano, cu. Não, não. Ah, não posso fazer faca, meu. Não posso. Tchau. Eita. Querida, cheguei. Eu tô bem. Gente, entrei aqui. A garota. Merda. Sai dela, mano. Aqui. Sai dela. Sai dela, seu filho da puta. Sai, louco. Sai, sai. Sai, aí, meu. E aí, coisa feia. Vem. Quer brigar? Você quer brigar, mano? Você quer brigar? Vem, você bate. Bate pra cá, vem. Bato uma, bato duas, bato três. Toma. Tá bem?
pouco sem fôlego. Por aqui. Por aqui chegamos ao telhado. Ah, é? Sério? E você, garota? Tudo bem? Defina bem. Ainda está respirando? É, respirações curtas e em pânico contam? É, conta. Certo. Então tô bem. Não, galera, eu não posso negar. Não sei se minha placa de captura tem como vocês imaginar isso, mas... Temos que atravessar. Vai falar se esse gráfico é feio, mano. Eu não... Necessariamente o gráfico, Fale. Mas essa é paisagem. É o nosso prédio. Caramba. Cadê a Tauba? Afasta-se. Toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é um máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Bom, galera, então, parece que eu vou ter que ficar por aqui, né? Eu vou ficar por aqui porque, além de já estar muito tarde, já é aqui praticamente quase... Deixa eu ver. Quase 4 horas da manhã. E aí, amanhã eu tenho aula, infelizmente. Mas enfim, galera, então é isso daí. Espero que vocês tenham gostado de tudo desse gameplay incrível. Vou estar trazendo a parte 4, Beyond Two Souls, enfim, todas as séries que eu estou passando aí. Eu vou finalizar tudo, ok, galera? Bom, galera, então é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Deem um joinha aí se gostaram mesmo. Adicione o vídeo ou os vídeos aos favoritos. Se você não é inscrito, se inscreva para não perder tudo que rola, para ver o que tem no canal. Então é só isso que eu tenho pra falar, galera. Muito obrigado a você aí, telespectador, youtuber, que tá vendo meu vídeo agora. Então não tenho mais nada pra falar. Um abração a todos. Falou e valeu, galera.